Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado. Hoje a gente tá indo trampar de Paulão, né? Domingão brabo. Pra quem acha que eu sou rico, pra quem acha que eu só vivo do YouTube, não vivo não, rapaziada. É trampo direto. O negócio não para, rapaziada. Não para, mano. Domingão, eu queria estar dormindo, cara, que eu fui dormir super tarde, editando vídeo, né, pra vocês. Então minha vida tá muito correria, cara. Eu tô cansado pra caramba, rapaziada. Não vou mentir pra vocês, não. Eu tô cansadão demais. Só que a gente tem que trampar, né, cara? Não tem outro jeito. Cara, eu tô cansadão. Fica um pouquinho. Com sono, o sono tá milhão. Fala pra vocês. Rapaziada, tamo rumo a 16 mil inscritos. Falta aí cento e poucos inscritos aí pra bater os 16 mil. Pra gente lançar um novo projeto aí no Polo. Mas vamos esperar, né, rapaziada? Vamos esperar mais um pouco aí, tá quase lá. Eu peço pra vocês que fortaleçam, compartilhem com seus amigos, rapaziada. Uma missão pra vocês, mano. Vocês que tá sempre me apoiando no canal aí, sempre fortalecendo nos vídeos. Cara, pra você ajudar a gente nos projetos, mano. Trazer projeto diferente pro Polo. Trazer projeto diferente pra vida aqui, pra gente trazer outros carros. Fazer outros tipos de coisas. É, eu preciso da ajuda de vocês, né, mano? Como sempre. Então, tudo depende também de vocês, cara. Se vocês gostem do conteúdo, se vocês ajudam a trazer conteúdo, mano, a gente traz. Porque sozinho é meio complicado, né, rapaziada? Vamos lá. Mano, você que tá sempre acompanhando os vídeos aí, mano, compartilhe esse vídeo pra 5 amigos seus, cara. Compartilha aí pra 5 amigos seus. Cada pessoa que tá vendo, compartilha pra 5 pessoas. Ou mais pessoas, se vocês conhecerem. Compartilha no WhatsApp, compartilha no Face. Mano, ajudem a gente, mano. A gente a crescer aí. Pra gente continuar os projetos, continuar trazendo as coisas. Porque vocês sabem que tá tudo caro, rapaziada. Subiu o preço de combustível, subiu o preço de tudo, mano. Então tá muito complicado pro meu lado trazer um projeto agora, cara, no Polo. Porque não tá sobrando dinheiro, rapaziada. Tá indo tudo em combustível. E o dinheiro que eu tenho, eu tô colocando combustível pra ir trampar, pra gravar vídeo. Então eu dependo de vocês, mano. Dependo, cara. De verdade, rapaziada. Tô pedindo de coração aí que vocês ajudem a bater os 16 mil inscritos aí. Bater 17, 18, 19. E assim vai. Você sabe que não é fácil, mas a gente que é batalhador, a gente não vai desistir. A gente vai postar vídeo até bater lá os 100 mil, 1 milhão de inscritos. E se Deus quiser, a gente vai chegar nesse número, mano. Vamos ralar pra caramba. Humildade de sempre. E não pode desistir do sonho, cara. Mesmo as coisas, a gente tá passando por uma situação complicada, a gente vai estar tá gravando, a gente vai estar tá ali correndo atrás de um projeto diferente, né? Porque é isso que mantém, mano, a vida, tá ligado? Já era pra mim estar tá no trampo, só que eu entro, ó, tipo assim, rapaziada, eu trabalho no horário do fechamento do mercado, né, mano? Vocês sabem que é duas às 10 e pouco lá da noite. Só que o mercado fecha 10 e pouco da noite, mano. A gente fica lá dentro ainda repondo, arrumando a loja. Então, mano, onde eu saí 11 e pouco da noite, cara, 11h20. Aí você chega em casa tarde. Aí no outro dia, no domingo, a gente entra 10 horas da manhã. E eu não consigo, cara. Tem que entrar um pouco mais tarde, porque senão eu não aguento, mano. Imagina, você trabalhando 6 dias lá no fechamento. E no último dia, que é o final de semana, Você sair do trabalho 11 e pouco da noite e no outro dia entrar de manhã ainda, cara. Pensa na canseira que fica. O seu corpo fica cansado. Ainda mais a gente que ainda tem um segundo trabalho, que é o YouTube. Por isso que eu peço muita ajuda de vocês pra tá fortalecendo, pra tá apoiando a gente aí, mano. Porque vocês sabem que não é fácil, mano. Nada é fácil nessa vida, cara. Mas eu tô na batalha. Pra muitos que não entendem meu corre, fica me criticando aí no canal, nem entende minha trajetória, nem sabe como foi, nem sabe como é, né? Eu acho que vale a pena vocês aí
saber um pouco mais sobre um pouco sobre mim, sobre um pouco sobre meus vídeos, todos os processos de chegada do Voyage Quadrado, de nada até o Voyage Quadrado, até o Polo. Então vale muito a pena vocês acompanharem essa trajetória lá no canal, mano. E aí vocês vão ver realmente como que é a correria, como que é as coisas. Aí vocês vão começar a entender um pouco mais sobre a trajetória e tenho certeza que vocês vão ajudar a gente a continuar crescendo aí cada vez mais. Pra quem não segue a gente no Instagram, mano, segue a gente lá. Tô no Instagram aí, HSantosTube, é o mesmo nome do canal. Vai fortalecer, deixa muito like, se inscreva e ativa o sininho. Isso é louco. Tem nossa página também do canal, HSantosTube também. Página do Face. Segue a gente lá, a gente posta todos os projetos aí, várias coisas a gente posta. Eu dei uma parada essa semana porque correria, mano, tá sobrando muito tempo. Tamo junto, é nóis. Obrigado por tudo, rapaziada. Fui!